que vamos gravar, né, as flores. Que a natureza é bela. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. É uma beleza sem igual. Olha isso. Essa beleza de flor. São as flores. São as flores da acerola. Para quem não conhece a flor da acerola, é essa. Bem bonita, né?